So guys, this is the HWBOT World Tour 2016, the first stop here in Sao Paulo in Brazil. Tudo bem, Brasil? Então é isso, essa é a primeira parada da HWBOT 2016 World Tour. E a primeira é aqui em São Paulo, vai ser na verdade um evento para toda a América Latina. Porém, como tem a Campus Party, que é um grande evento, a gente vai começar por aqui. Perfect. If you have any questions, you can always ask us on the live chat on Twitch or on social media with the hashtag HWT2016. Se você tiver qualquer pergunta, você pode fazer tanto no pelo Twitch TV, que é onde você está assistindo agora o streaming, quanto pelas redes sociais, usando a hashtag HW. What's the hashtag again, Truffman? Oh, ok. HWT2016. HWT2016. I know some word of Portuguese, so eu falo um pouco português. So, Fabio, first in English and then in Portuguese. What is your work at Tecmundo? Então, ele perguntou qual que é o meu trabalho aqui no Tecmundo. Para quem já acompanha há algum tempo, eu sou editor, na verdade, já faz 8 anos aqui, editor de conteúdo e principalmente na parte de hardware e overclocking. Então, a gente faz a cobertura aqui desde grandes eventos mundiais. Já fomos no evento aí da Galaxy, eventos da Corsair e de outras parceiras. E também a gente está em contato sempre com a HWBOT, fazendo toda a parte de notícias nesse sentido. So actually, what Fabio said in Portuguese is that he's the editor of Tecmundo, mostly taking care of the hardware news and the overclocking news, as well as covering some of the hardware and overclocking events. You went to the Galaxy event as well as the Corsair event, I guess. And you're actually Tecmundo is partner of the HWBOT World Tour 2016 here, Latin America, and this is why you are with us now. Exatamente. Então a gente é o parceiro oficial da HWBOT aqui no Brasil, e é por isso que a gente está fazendo o evento ao vivo, e também nos próximos eventos que vai ter ao decorrer do ano, a gente vai também estar transmitindo as informações e também os eventos ao vivo. Não necessariamente os próximos eventos vão ter tradução em português, mas se possível a gente de repente alinha alguma coisa assim. So on my side, I'm Truffman from Overclocking TV, and I will be doing all the live coverage of all the World Tour event for this year. So that's going to be 7 event. So eu sou Truffman, eu sou francês, e after that I don't Então ele é o Truffman, Isai Truffman da Overclocking TV. Ele vai fazer esse evento e também vai estar transmitindo os outros todos ao vivo e com comentários geralmente em inglês, apesar dele ser francês. Obrigado. So we will have 7 events, we say, one in Brazil, one in South Africa, one in Europe, one in North America, one in Taiwan, and one in Eastern Asia, and the final event will be in Berlin, in Germany, in December. Então tá, a gente vai ter. Let's go step by step. Okay, Latin America. Ok, primeiro temos a América Latina, que é aqui no Brasil. South Africa, África do Sul. Europe, Europa, onde que vai ser? Where is going to be in the Europe? in France. Ok, vai ser na França, o primeiro evento na Europa. No Canada, Depois temos Canadá. no Taiwan, Taiwan e. and Southeast Asia. It's not defined yet. Ah, ok. E tem ainda mais algum evento na Ásia que ainda não foi definido, e a grande final vai ser na Alemanha. Yeah, Alemanha, for Ok. the final of the championship. So, for all the HWBOT World Tour in this 2016 editions, we will have four focus. The first one is the workshop. Então, para todos os eventos vai ter sempre quatro atividades principais, digamos, quatro atenções que a HWBOT e a Overclock TV vão estar dando. A primeira vai ser os workshops, que são essas aulas instrutivas. The workshop are actually for people that don't know at all about overclocking, how to do it in 30 minutes. Esses workshops vão ser para quem não conhece nada de overclocking,
Então, vai ser instruído como fazer overclocking em apenas 30 minutos. And everyone can attend. So everyone here that goes to the campus party come to the HWBOT World Tour booth and get trained and try to compete for some prize. É, e todos podem participar, não existe um custo para isso. Então, todo mundo que está na Campus Party que quiser participar, é só ir até o stand da HWBOT e participar desse evento para até conseguir participar de algum campeonato que vai ter já na própria Campus Party. After the workshop, you can qualify yourself for the HWBOT World Series for amateur, and this is a competition only for the amateurs. É, e depois do workshop, né? Você, conforme eu tinha dito, você pode se inscrever nessa categoria de competição só para amadores. Então, você não vai competir com ninguém que é de outro nível, como o nível expert ou profissional. The workshop and the competition for amateur will be reserved for all the people attending here. So if you're attending, just come over. If you're at the campus party, just come over, see us. We will have people speaking Portuguese to help you. Então, se você está na Campus Party e quer participar, é só você ir até o stand da HWBOT. É, apesar da equipe da HWBOT e da Overclock TV falarem apenas em inglês, eles vão conseguir pessoas em português para se comunicar e ajudar nesse sentido. Tá bom. We also have the gathering, we call that freestyle overclocking, and that's for all the people that want to use liquid nitrogen. É, e também tem a categoria de freestyle que eles vão estar oferecendo agora, que é para quem já quer participar com a utilização de nitrogênio líquido. All the people that do the freestyle have registered already, so that's people that know exactly what to do. So if you never saw extreme overclocking before, you can come to the campus party and go watch them. É, então a categoria de freestyle, na verdade, daí já não é para todos que estão na Campus Party. As pessoas que vão participar dessa categoria, elas já se inscreveram previamente. Mas se você ainda não viu como é que funciona o overclocking ao vivo com o uso de nitrogênio líquido e como é que funciona essas competições, você pode ir, que vai ser bem legal. All the guys that will be competing in the HWBOT World Series, so the pro guys with the liquid nitrogen, will compete to get a plane ticket to Berlin in Germany. É, e todas as pessoas que estão competindo profissionalmente aqui no evento que está tendo na Campus Party vão estar concorrendo também a uma chance de entrar na final que vai ser na Alemanha, em Berlim, no final do ano. If you ever want to ask us any questions, you can always use the hashtag HWT2016 and ask us the question in English or in Portuguese. Qualquer pergunta que você tiver quanto à participação nesse sentido e também sobre qualquer assunto de overclock em geral, você pode estar transmitindo a pergunta agora no Twitch TV ou no Twitter e no Facebook da HWBOT e da Overclocking TV usando a hashtag HWT2016. Perfect. We have also some prize for you to win, and we are having a raffle, and you can just go on overclocking-tv.com/raffle to win some of the awesome prizes. É, então, e aproveitando já, além das competições, a Overclocking TV e a HWBOT vão estar fazendo alguns sorteios com o apoio dos parceiros. É, e se você quer concorrer a um desses prêmios, basta você entrar no site overclocking-tv.com/raffle, Raffle. E aí você se inscreve lá e vai estar concorrendo automaticamente, sem precisar investir nenhum dinheiro nisso ou qualquer outro tipo de coisa, é só se inscrever. So you can win a Seasonic PSU, a very special one. You can win SSD from HyperX and also HWBOT Thermal Flask. É, os prêmios que estão sendo oferecidos é fonte da Seasonic, o modelo é o P1000, ou seja, uma fonte de 1000 watts, um modelo bem especial. Além disso, tem também SSD da HyperX, modelo de 120 GB. E além disso, tem algumas garrafinhas que são usadas para nitrogênio líquido, é um modelo limitado de colecionador, modelo da HWBOT exclusivo, também vai ser oferecido nessa promoção que eles estão fazendo agora. And that's the very last one that exists. There's just a few of them. E são os últimos, só sobrou alguns, porque é um item exclusivo, então tem que, se você gosta muito de overclocking, ou se você quer muito uma garrafinha dessas, é só ficar ligado lá.
So guys, for all this weekend, we will be at the campus party here in Sao Paulo in Brazil. But what is the campus party? É, então, de agora até o final de semana, é, Overclocking TV, HWBot e nós do Tecmundo estaremos na Campus Party. E o que, que é a Campus Party? So, basically, the Campus Party is one of the biggest technology meetup, especially here in Latin America. I think on the whole America, the only bigger one is in Mexico. And this one have like more than 15,000 people attending. So that's why it's quite noisy around us and in the venue. Então, a Campus Party é um dos maiores eventos de tecnologia, onde as pessoas se reúnem tanto para ver novos produtos, quanto para levar os seus próprios computadores. E esse é para ser um dos maiores eventos da América Latina, talvez só fique abaixo do evento que tem no México. E esse ano é para ter aproximadamente 15 mil pessoas na Campus Party. It's actually a very big event, and we will be there all the week, actually, until the end. For that, it's open to the public, so you can always come and visit, and you can even take a ticket and come visit here in the special area site. É, e é aberto a todo o público, então quem quiser entrar é só comprar um ticket, um bilhete que tem lá provavelmente já na entrada da Campus Party. E você participar, você pode visitar todos os stands, inclusive o stand da HWBot. E a HWBot vai estar transmitindo, além das transmissões ao vivo que a gente vai ter todos os dias, vai ter também os eventos lá ao vivo. Você pode visitar o stand a qualquer momento e conversar com o pessoal. And if you want to get there, it's on the north of São Paulo, it's near Campo de Marte Airport. And yeah. É, se você está em São Paulo, é perto do aeroporto Campo de Marte, que é para ser bem fácil de encontrar. So, we will be there all week, but what does that mean? So, what could we expect from the workshop? You will expect a lot of things. You will get trained on overclocking here, and we will do it live as well. É, e o que, que quer dizer? Eles vão estar ali ao vivo e vão estar ali para todo mundo visitar. É, os workshops vão funcionar durante toda a semana e você vai aprender a treinar overclocking com eles. E além de treinar lá, também vai poder ser transmitido ao vivo isso. Então, vai ter tanto os eventos participativos presenciais, quanto a parte online. Então, você vai estar sendo transmitido ao vivo. Então, é bem legal. We will have everything from all of that to be live on here on Overclocking TV. So let's have a look at the complete schedule. Let me find that back. É, vai ter tudo ao vivo aqui no Twitch da Overclocking TV. Então agora a gente vai apresentar aqui a agenda que foi programada para essa semana. So we start today and we will have a technical Q&A at 11 PM local time. É, hoje às 11 horas da noite a gente vai ter um jogo de perguntas e respostas técnicas. E você pode todas as perguntas que vocês enviarem serão respondidas ao vivo às 11 da noite. And if you have any questions, you can always ask us on the Twitch live chat or on Twitter with the hashtag #HWT2016. Então, só reforçando, se você tiver alguma pergunta, envia no streaming aqui do Twitch TV, ou então você pode enviar através das redes sociais, Twitter e Facebook, usando a hashtag HWT2016. E as, se possível, todas as perguntas, senão as principais serão respondidas. Even if it's in English or Portuguese, we will always find a way to get their answer back to you. Perfeitamente. Então, se você não sabe falar inglês, pode mandar pergunta em português, que a gente vai responder do mesmo jeito. Thanks. We will be live all day. We will start at 6 PM local time tomorrow for a complete day of workshop in French and in English and Portuguese. Amanhã começa às 6 da tarde a questão dos workshops. E o evento vai ser transmitido também ao vivo com linguagem em inglês, português e também em francês. So all days tomorrow and after tomorrow we'll do the technical Q&A, so don't hesitate, ask us your question, like ask us anything you want and we will try to find the answer. Share your PC, your modding PC if you have one.
É, então, e se você tem perguntas, ou se você ainda não tem, mas de repente se pintar alguma dúvida durante a semana, você pode responder todos os dias, às 11 horas da noite, vai ter esse mesmo tipo de transmissão com as perguntas e respostas. Então, qualquer tipo de pergunta sobre overclocking hardware, você pode perguntar que a gente vai responder. Obrigado. On Tuesday, we will have the first OC show of season 3. That's going to be Honey in English with some guests from UK. É, na quinta-feira a gente vai ter daí a primeira transmissão de overclocking, o primeiro show de overclocking que eles chamam, e vai ser transmitido diretamente do Reino Unido. And all day after that, starting at 6 p.m., we will have a live as well in Portuguese and in English. E de quinta em diante também, quinta, sexta e sábado no caso, a gente vai ter também essas transmissões ao vivo em inglês e português, com diferentes transmissões de outros conteúdos. Very important, the live final for the amateur, so the World Series for amateur, will be on Friday afternoon at 6 p.m. É, e a transmissão que a gente comentou da competição para a Liga de Amadores vai ser na sexta-feira, às 6 horas da tarde. Actually, it's gonna be 5:30, but be there at 6 p.m. That's gonna be the most important part of the show. Então vai começar, na verdade, mais ou menos 5h30, mas o mais importante é às 6 da tarde. Então, se você ligar às 6 da tarde, você vai conseguir acompanhar todo o evento do mesmo jeito. And on Saturday morning, actually Saturday early afternoon, starting at 1 p.m., we will have the World Series final with the Extreme Overclockers. E aí no sábado, a partir da 1 da tarde, vai ter o evento profissional, já é concorrendo ao evento que a gente comentou que vai ter em Berlim. Então, se você quer conferir os overclockings profissionais, é só sintonizar no canal da Twitch TV, aqui da Overclocking TV, no sábado a partir da 1 da tarde. The guy on Saturday will be competing to gain a plane ticket to go to the final that will be in December in Berlin. É, exatamente. Então, o pessoal que vai concorrer, todos que estarão concorrendo lá, obviamente o ganhador dessa competição, vai conseguir um ticket, um bilhete para participar no, na final que vai acontecer na Alemanha em dezembro. Obrigado. We talk about all the schedules, so we hope that you guys are gonna stick around with us all this week. If you want to get the notification when we go live, you can always subscribe. Actually, on this side, there, you can always subscribe to our Twitch channel and follow the channel of Overclocking TV. É, então, se você quer acompanhar todos os eventos que vai ter durante a semana, você pode se inscrever aqui no canal da Overclocking TV no Twitch TV, que aí, assim que começar os eventos, você é avisado por e-mail para poder acompanhar os eventos. So of course, this kind of event, the HWBOT World Tour, will never be the same without the partners. So let's go over the few of them that are here for this event. É claro que esse evento não seria absolutamente quase nada sem o apoio dos patrocinadores e dos apoiadores e parceiros da HWBOT. Vamos ver quem são os parceiros. The first and most important partner so far is Seasonic, the power supply manufacturer, and they are the partner for the complete HWBOT World Tour Series. So all this year will be sponsored by Seasonic. É, a principal parceira da HWBOT é a Seasonic, que fornece as fontes de alimentação. E a Seasonic não está só fornecendo os equipamentos para esse evento aqui no Brasil, mas ela também vai participar, de todos os eventos, fornecendo fontes de alimentação para todos os eventos, para todos os competidores. Actually, Seasonic is well known in Europe, but it's actually expanding and starting to arrive as well here in Brazil. É, ele comentou que a Seasonic é conhecida e famosa principalmente na Europa, mas que ela já está ganhando força aqui no Brasil, então muita gente já deve conhecer, a gente aqui do Tecmundo já conhece, e vocês também já devem ter visto muitos produtos à venda aí, talvez muitos de vocês já tenham produtos da Seasonic. Of course, there's also other partners, and we want to jump right to it for you guys at Techmundo. You're a partner with us in this, as well as Overclock.net. So Techmundo is also a partner of this event. É, então, o segundo parceiro que ele comentou somos nós, o Tecmundo, somos um parceiro importante porque a gente vai estar transmitindo, além de fazer a transmissão ao vivo, vai ter todas as notícias e informações no site, em conteúdo escrito. Então, se você não conseguiu acompanhar o evento ao vivo, vai poder ver as informações depois nas notícias.
And a second media partner is Overclock.net. They are actually more in English, but they are very active people and they have a huge forum there. Ok. E o segundo parceiro é o Overclocking.net, que é um dos parceiros oficiais também da HWBot, que não tem conteúdo em português, mas que vai estar transmitindo o evento todo em inglês para o restante do mundo. So, Seasonic is a partner for the complete HWBot World Tour 2016, but there's all the other partners that provide hardware for the amateur systems. There's HyperX, that is although being a partner, they do memories and SSDs. É, mas além da Seasonic, que vai estar fornecendo equipamentos para todos os eventos, tem outros grandes parceiros importantes na parte de hardware, que são a HyperX, que fornece os SSDs e memórias para as competições de amadores. And the last most important partner is Tetra, and Tetra is actually the organization, the non-profit organization that is organizing Computex in Taiwan in June. É, e um outro parceiro muito importante é a Tetra, que fica em Taiwan, e eles estão organizando lá o evento da Computex e que também está apoiando a HWBot na HW Tour 2016. So, of course, Overclocking TV with myself is as well a partner of this event, and we will be streaming all the HWBot World Tour here on twitch.tv/overclockingTV. É claro que além de todos esses parceiros, ainda tem a Overclocking TV, que está transmitindo agora esse evento e que vai transmitir todos os outros eventos. Então, é simplesmente o parceiro que está levando esse evento até vocês agora. So if you have any questions, you can always let us know on the social media or on the live chat, even if it's in English or if it's in Portuguese, we will always find a way to answer you back for that. Truffman, yep. just one thing. We talked about Seasonic, HyperX. Did you talk anything about the Gigabyte? No, there's Gigabyte, but it's coming. Oh, okay. Sorry about that. So, então, esses são todos os principais parceiros que estão ajudando aí. Se você tiver alguma questão sobre algum dos parceiros também, você pode enviar aqui no Twitch TV ou então pelas redes sociais com a hashtag HWT2016. So even if you have hardware that is not part of the sponsor, you can always ask us the questions. Mesmo que você não tenha um hardware dos parceiros, você também pode perguntar qualquer questão, seja sobre os parceiros ou sobre outras marcas. And the last hardware partners is Gigabyte, and Gigabyte is providing some of the mainboard for the amateurs workshop. So Gigabyte is helping us out for this specific event to make it happen. É, então, e por último ainda tem um grande parceiro que é a Gigabyte, que está fornecendo placas-mãe para os eventos amadores em quase todos os eventos da HW Tour 2016. So if we sum up everything, we have Seasonic that is partner for the complete World Tour season, we have HyperX and Gigabyte that is partner for these events, and we have media partners like Tetra, Overclock.net, Tecmundo and Overclocking TV. Então, só resumindo, a gente tem a Seasonic, que é a principal parceira para todos os eventos, a HyperX e a Gigabyte, que estão fornecendo os componentes para esse evento, para as competições amadoras, e na parte de média a gente tem a Overclocking.net, a Tetra, o Tecmundo e a Overclocking TV. Perfect. So, I guess we pretty much did all the tour of what we have. So let's talk a little bit more about what you do in your job, Fabio. Então, agora a gente já comentou tudo que vai ser feito praticamente aí nos próximos dias. Então, agora o Truffman perguntou o que eu faço aqui no meu trabalho. Então, na verdade, assim, todos os dias tem uma tarefa diferente aqui no Tecmundo, a começar aí pela análise de hardware. Então a gente vai ter desde análise de placa de vídeo, análise de placa-mãe, análise de processador. Então todo tipo de componente de hardware a gente está sempre aqui recebendo dos nossos parceiros. E a gente faz análise tanto em texto quanto em vídeo. Truffman, do you want me to translate to you? No, I did understand everything. So basically, Fabio said that he's doing all the analysis for the mainboard, CPU, graphic cards, and I forgot about everything else. Yes, it's basically, that was it, basically huh? This. Yeah, that's it. Okay, have you ever been to the campus party before? Ele perguntou se eu já estive na campus party. Na verdade, eu ainda não estive na campus party, pelo seguinte motivo: o Tecmundo tem dois principais escritórios,
um escritório em Curitiba, que é onde eu trabalho, e outro escritório em São Paulo. O nosso escritório em Curitiba é o maior escritório, então a gente recebe todos os equipamentos de hardware para testar aqui. Porém, os eventos são feitos em São Paulo, então a nossa equipe está em São Paulo aí, com outros jornalistas, fazendo a cobertura na Campus Party. Okay, so I can even translate that because I understood pretty much everything. So basically, Fabio said that Techmundo have two editorial sites. There's one in Curitiba. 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 Yeah. So there's one in Curitiba and one in São Paulo. And Curitiba is doing mainly all the tests, the reviews, like all the hardware reviews and so on. Once the editorial staff in São Paulo is doing more of the event. Was I right? Yes, that's right. That's it. Então, na verdade, sim, eu ainda não fui para a Campus Party, mas já fiz várias notícias a respeito da Campus Party, porque a gente recebe todas as notícias dos nossos jornalistas que estão lá, e a gente pega o material e agiliza a parte de notícias aqui no escritório. Okay, I cannot translate that. Okay. So I never been to the Campus Party before, but the other editors from Techmundo went to the campus party, and then they collect all the stuff, like pictures and interviews and so on, and they send the news to us, and then we do the hard part in text to publish the news in the website. Oh, good. So that's how you guys work with the two different offices. Yes, yes. So Fabio, you will be with us all this week to do the commentary with me on the few streams that we will have. And you will be commenting the amateur competition final here as well. Isso, exatamente. Então, eu mesmo vou estar aqui durante toda a semana fazendo a parte de transmissão ao vivo com o Truffman. Então, todos os dias a gente vai comentar um pouco do que está rolando, desde a parte dos workshops aí. E até a Liga Amadora, a competição da Liga Amadora, também vou fazer o streaming ao vivo. Well, thank you, Fabio, for all the details. I think there's a lot of, like, the World Tour 2016 is huge. It's big, like 7 events, 5 continents, 1 championship. It's huge. So we will check what was happening in 2015, just before. Então, o evento de 2016 vai ser realmente grande, com 7 grandes eventos em 5 continentes. Porém, agora o Truffman vai recapitular um pouco do que aconteceu em 2015, que levou a HWBOT a apostar tanto num evento de 2016. So the first event we started last year, we did 3 events, one in North America, one in Europe and one in Taiwan. Então, ano passado teve 3 eventos, um na América do Norte, um na Europa e um em Taiwan. I'm checking to have the video right now. Ok, vai apresentar um vídeo agora. Yeah. That's it. Oh, good, good. Okay, so that was the first HWBOT World Tour in 2015, and we were in North America, in Montreal, in Canada, for the LAN ETS. Então, esse foi o primeiro evento que teve no ano passado. Esse foi na América do Norte, mais especificamente no Canadá. And we are going again in 2016 to this special event. E agora em 2016 também vai ter outro evento no mesmo na mesma cidade. Truffman, it was Montreal? Yeah, Montreal in Canada. Ah, ok. E esse evento foi em Montreal e esse ano também vai ser em Montreal novamente. And after this event, we went to Europe in Poitiers. Então, e depois desse evento, vai ser o próximo evento na Europa. Esse evento vai ser na França. And this event was one of the best we ever had. There was so many people doing the workshop. E esse segundo evento foi um dos melhores que eles tiveram, porque teve muita gente fazendo os workshops e participando, querendo aprender realmente sobre o overclocking. And we will expect even more people here at the campus party to beat the number of people that were at the European event last year. E o que eles esperam para esse ano é justamente que tenha mais pessoas ainda aqui, brasileiros interessados na parte de hardware e overclocking, do que eles tiveram no evento europeu do ano passado. And the last part was in Taiwan. E o último evento que está passando agora foi em Taiwan. And in Taiwan, there was no amateur, but only the pro were there, and there was some big scores.
E o evento em Taiwan não tinha a categoria amadora, era só a categoria profissional, os experts da área, né? E então teve muita quebra de recorde nesse evento, e foi um evento bem importante. So we will do again this year in Taiwan another event, even bigger than last year. E esse ano vai ter novamente em Taiwan outro evento também para os profissionais, que é esperado que também seja maior do que o evento do ano passado. So I guess that's going to be it for all the details. Don't forget, we have a giveaway running on, and you can always find this on overclocking-tv.com/raffle to win. Então, e esses são os principais detalhes, mas só lembrando que vocês também podem concorrer aí à fonte SSDs, é a fonte da Seasonic, SSDs da HyperX e também alguns prêmios da HWBot, como essa garrafinha térmica de colecionador, que é um item exclusivo também. E para concorrer, basta você entrar em overclocking-tv.com/raffle, RAFFLE. Thank you. And we will have another live tonight at 11 p.m. where we'll be getting all your questions from social media and answering them here from Campus Party. É, e só lembrando novamente que se você ainda não mandou sua pergunta, você pode mandar ainda a pergunta. Até às 11 da noite, estaremos recebendo as perguntas, tanto no twitch.tv, no canal aqui da Overclocking TV, quanto nas redes sociais, no Twitter e no Facebook da Overclocking TV. Você pode mandar sua pergunta com a hashtag HWT2016, que elas serão respondidas no evento ao vivo às 11 horas da noite. Perfect. I think that's it for the live for now. Thank you, Fabio. Thank you very much. We will see you again tomorrow for another live and be there at 6 p.m. So, guys watching this, be there at 6 p.m. Myself and Fabio will be commenting what is happening here at the HWBot World Tour 2016. Então, esse foi apenas o evento de abertura aqui da Campus Party. E amanhã a gente está de volta a partir das 6 da tarde. Então, se você quer saber mais sobre Overclock, sobre o que está rolando na Campus Party, você pode acompanhar tanto o Tech Mundo, que nós temos várias notícias, além da parte de Overclock, a gente tem outras notícias do que está rolando na Campus Party. E também amanhã no live streaming você vai poder acompanhar todas as novidades da HWBot, World Tour e principalmente já dos workshops que vão começar. If you want to have all the information when we go live, you can find us on Facebook, Twitter, Instagram and YouTube. E se você quiser mais informações enquanto a gente estiver ao vivo aqui, você pode acompanhar o Overclocking TV no Facebook, Twitter, Instagram e YouTube. Todos os canais ali são barra Overclocking TV, então é bem simples. And you can always find the news on overclock.net and Techmundo as well, of course. E todas as notícias serão publicadas na overclocking.net e também no Tecmundo. Well, thank you, Fabio, and we see you guys in a bit more than an hour and 20 minutes from now for the TikTok Q&A. Yes, thank you, Truffman. Obrigado a todos que acompanharam esse Obrigado a evento você. de abertura. E amanhã a gente está de volta com mais informações. Amanhã o evento também vai ser em inglês e português, assim como todos os eventos. Então, só ficar ligado aqui e até a próxima. Perfeito. Yes, perfect. And